Oi, pessoal, a gente está saindo aqui agora dos estúdios da Vale TV para ir prestigiar um evento social promovido pelo Jovem da JUAD, né, Nath? Isso, a gente vai estar entrevistando eles e eu vou estar fazendo a cobertura, então confere aí. Bom, pessoal, eu estou aqui hoje com o Diego, ele é líder de classe dos adolescentes do JUAD e ele vai explicar um pouquinho para a gente hoje sobre o que é JUAD. JUAD significa juniores e adolescentes e nós desenvolvemos um trabalho com crianças e adolescentes dos 7 aos 17 anos. Então nós temos hoje em 8 países mais de 80 bases espalhadas nesses 8 países. Aqui em Novo Hamburgo nós temos 6 bases, ao todo são 5 mil juniores e adolescentes no mundo todo e aqui em Novo Hamburgo mais ou menos 500 crianças e adolescentes recebendo atendimento acerca de arte, cultura, esporte e lazer. E nós temos projetos também, a gente trabalha com projetos de música, teatro, dança, comunicação e aventura. E como os jovens de casa podem fazer para participar? Nós temos um site que é www.juad.org, onde o pai, a mãe ou o amigo pode entrar no site. Ali no site ele vai encontrar todas as bases do JUAD espalhadas pelo mundo. E quando ele clica em um desses endereços, vai aparecer o endereço certinho onde ele pode estar visitando ou entrando em contato via telefone ou até via e-mail ou Facebook também, para entrar em contato com uma base mais próxima da sua cidade. Mas é qualquer jovem pode participar ou só jovens evangélicos? Como é que funciona assim? Não, são crianças e adolescentes, os 7 aos 17 anos. É um grupo aberto, não é um grupo fechado. Então qualquer criança e adolescente pode fazer parte do Ministério JUAD, pode vir conhecer uma primeira experiência e depois, se quiser se inscrever, faz uma inscrição com o pai e com a mãe e aí começa a participar do Ministério JUAD. Em Novo Hamburgo, quantos jovens participam, mais ou menos? Em Novo Hamburgo, hoje, nós temos 500 crianças e adolescentes sendo atendidas em 6 bases espalhadas pela cidade de Novo Hamburgo. Tu gostaria de deixar uma mensagem para o jovem? Aqueles que estão nos ouvindo, fica o convite de participar do Ministério JUAD. Você pode acessar o nosso site ou Facebook, entrar em contato via e-mail, telefone. Toda e qualquer criança dos 7 aos 17 anos é bem-vindo. É bem-vindo também pais e amigos que queiram ajudar de alguma maneira, colaborar diretamente ou indiretamente. Fica o convite aberto. O JUAD é um ministério aberto, um trabalho social. Nós visamos levar para a nossa comunidade o desenvolver do caráter de Cristo em cada um deles, formando dessa maneira bons cidadãos para a nossa sociedade. Então, toda ajuda é bem-vinda para colaborar com a construção social junto a crianças e adolescentes para a comunidade onde nós estamos inseridos. Olá, sou o Michel Borges, sou líder do projeto de comunicação da Base Sede, que hoje está fazendo uma atividade aqui, uma ação social, junto com todos os adolescentes, a coordenação da Base Sede, na Base Kefas. E vou mostrar para vocês um pouquinho do que o projeto de comunicação tem feito aí pela ação social. Bom, então aqui hoje, durante a ação social, o projeto de comunicação está utilizando este espaço, né, onde a gente fez aqui reunião de pauta com eles, né, nós temos em torno de 10 adolescentes, e onde os próprios adolescentes fizeram toda a organização, né, aqui das ações de comunicação, assim como de teatro, de dança, música e todos os outros projetos. Então, se for olhar aqui, por exemplo, né, a gente tem aqui o cronograma, temos também o mapa mental, onde eles montaram toda a parte de planejamento de maneira visual, com o nome dos responsáveis, tá, para que eles pudessem se organizar e chegar aqui então e fazer toda essa cobertura, tá? Se nós olharmos aqui, então, tem a mesa do coordenador, que hoje é o Roger, né, Roger, dá um oi aí, né? Então, ele que, junto com a Jéssica, foi organizando toda essa questão junto com os colegas. Ali atrás, depois, nós vamos fazer, então, a edição de vídeo, tanto do making off quanto o vídeo do próprio evento, que já vai ser editado e entregue no mesmo dia, né? Aqui atrás também, então, a gente já tem uma líder
que está fazendo o curso de capacitação de líder do projeto comunicação. Já está ensinando a Júlia também a fazer a edição, né, utilizando softwares profissionais. E isso é bem legal, porque já é um projeto que impulsiona eles, inclusive, com uma possível futura profissão. Então a gente fica bem feliz, bem contente de poder fazer essa interação toda com eles, né, de ser suporte para a base, para a comunidade e promover as boas ações, sempre de dentro para fora. A Heloísa vai explicar um pouquinho para a gente agora o que está acontecendo aqui hoje. Está acontecendo uma ação social promovida pelo Ministério Juad para beneficiar aqui a comunidade do Kefas. Então a gente trouxe algumas atrações que a gente consegue fazer, como pintura de rosto, desenho, e também a gente chamou alguns colaboradores, como o NSS, a AMI, corte de cabelo, para promover o Juad e também auxiliar a comunidade. E qual é o objetivo, o maior objetivo do projeto? O objetivo do projeto é a evangelização de crianças dos 7 aos 17 anos, né? E trazer elas, tirar elas de uma realidade muitas vezes mais complicada, para mostrar que tem uma esperança, que é Jesus Cristo. E quem organizou o projeto? Como é que foi a organização? Quem participou? A gente tem um líder principal, que é o Diego. E ele chamou representantes de cada projeto que funciona, né? Teatro, música, dança, aventura e comunicação, para organizar a ação social. Ele foi observando e a gente foi organizando, fazendo contatos. Foi ele que teve a ideia, então? Não é a primeira vez que a gente já faz há alguns anos essas ações sociais, não só aqui no Kefas, como em outros bairros, outras cidades. E daí esse ano ele quis uma proposta diferente para botar a gente na responsabilidade também de liderar. Show. E como é que é pra ti estar participando e fazendo parte desse projeto? O que que tu sente? É uma emoção, porque a gente organiza e depois a gente vê muitas crianças se inscrevendo no Juad e a família crescendo, porque o Juad é uma grande família. Então isso aqui é só um jeito de aumentar a família e de mostrar esperança para as pessoas que muitas vezes não têm. Então é muito beneficente. E de qual função que tu participa da dança, eu acho, né? Teatro. Isso. E como é que é pra ti, como é que funciona o teatro e coisa assim? O que que vocês fazem lá? Nos sábados à tarde a gente faz algumas dinâmicas para aprimorar a questão de interpretação, de improvisação em cena, que acontece bastante, até porque é teatro normalmente na rua, então não tem muita estrutura. E aí a gente ensaia peças, como essa aqui que a gente acabou de apresentar, a Lucy. Ela foi uma junção de teatro e dança, um musical no caso. Sim. Mas a gente tem outras peças que a gente vai apresentar agora, até Ladrão da Alegria, então a gente procura ensaiar, confraternizar um com o outro também. Que show, muito obrigada. Há quanto tempo tu participa da Juad? 4 anos. E tu tá gostando de participar daqui? Eu amo participar, é muito bom. E a música, ela te envolve tu envolve a Juad dentro da música ou foi a Juad que te trouxe a música? A Juad me mostrou uma nova forma de música. Eu toco desde os 8, na verdade. Eu entrei no Juad e eu só tocava violão. E aí não tinha ninguém pra cantar na banda, eu cantava mais ou menos. E aí voltaram pra cantar e eu desenvolvi cada vez mais. Aqui dentro foi que me mostrou o que eu gosto, o que eu não gosto, o que me fez aprimorar tudo que eu sou hoje, musicalmente falando, foi por causa de Juad. E a Juad te influencia só na música ou como uma pessoa em si? Também. Não, como, muito, muito como pessoa, porque eu não sou só Juad quando eu visto essa camiseta, eu sou Juad quando eu tô na escola, quando eu tô em outros lugares, quando eu tô em casa, e é o nosso lema, exemplo, pensar, falar e agir. E tu indicaria Juad pra outros amigos? Pra todo mundo eu indico Juad, dos 7 aos 17. Essa foi a Cecília da banda Contra a Cultura e agora eu vou falar com o Caio. Oi, Caio. Oi. Peraí, travou. Tu gosta de participar do Juad? Sim, é uma das coisas mais importantes da minha vida atualmente. E há quanto tempo tu participa? Em volta de 2 anos. E o Juad te trouxe a música pra ti, assim, ou tu que desenvolveu isso aqui dentro? Sempre gostei de música, mas no Juad é que eu pude expandir esse talento que eu tinha. Agora a gente vai tocar o hino do Juad, né, que é o que a gente segue, né, fala um pouquinho da mensagem que nós queremos passar.
Quanto tempo tu participa do JUAD? Bom, eu participo do JUAD desde o começo do programa, no caso com 7 anos. Eu comecei em 2010, então faz 7 anos que eu tô aqui e eu vou continuar com certeza até os 17, porque é um programa muito bom. E o que tu tá achando do JUAD? O JUAD é maravilhoso, assim, desde que quando eu era pequena, né, quando eu era criança, ele sempre veio me ensinando muitas coisas, me ensinando sobre Deus e sobre o caráter de Cristo, né, que está sendo formado em mim. Então é muito legal, assim, o JUAD é uma segunda família, né, a gente comenta que o JUAD é sempre uma segunda família. E tu indicaria ele para alguns amigos? Com certeza, sem dúvida nenhuma, assim, o JUAD, ele é um amorzinho e com certeza indicaria, e por isso que a gente está aqui hoje, né, para mostrar e transmitir também o que é o JUAD, né, para as pessoas, para que elas possam conhecer esse programa que é tão bom. Tá bom, obrigada. Bom, pessoal, agora a gente voltou do evento lá da JUAD. Foi muito legal, né, Nath? Foi. E pra gente que a gente assistiu a entrevista e foi muito legal, a gente aprendeu bastante. Então, pra gente que acho que tava lá cobrindo tudo e a gente tava vendo aquilo mesmo e a gente viu que é real. Eles têm uma união, assim, que é uma coisa que tu fica... É uma coisa diferente, exatamente, né? Exatamente, é uns laços de amizade que eles têm, que é uma coisa que tu fica, eu quero participar disso! E eu achei muito legal e espero que vocês tenham gostado. Mas se vocês pensam que parou por aí, não... Agora, a gente foi... Sábado a gente fez 2 entrevistas, né, amiga? Foi puxado. Foi. Tipo, foi muito bom. Valeu a pena porque a gente foi conhecer o projeto da Ana Vanzella, das princesas, que são 12 gurias carentes que elas vão ganhar uma festa de 15, né? Um baile de debutantes. Sim, uma baita festa, na verdade. Bem legal o projeto. E eu acho que vocês vão gostar bastante, porque é uma coisa bem legal, né? A gente conversou um pouquinho com elas. E foi uma experiência muito show. Elas falaram do sentimento delas em relação a isso. No próximo bloco, não perca a entrevista. A gente já volta com nossos apoiadores. Cucas, roscas e salgados deliciosos você encontra na Cucas e Delícias. 3065-2273. 3065-2273. Na rua 25 de julho, 620. Bairro Rio Branco, em Novo Hamburgo. Maria Vitória Boutique. Especializada na moda feminina mineira, traz beleza e sofisticação em suas coleções. Do manequim 38 ao 50. Com uma larga experiência no ramo da moda, aposta seu talento em moda casual. E agora conta com mais uma novidade, onde você encontra os mais variados modelos de vestidos de festa curtos, inclusive para aluguel. Localizada na rua José de Alencar, 423, no bairro Rio Branco, em Novo Hamburgo, junto à Galeria Inês Noivas. Estamos de volta com o programa Desígnio e agora a gente vai conferir a nossa cobertura com o projeto das princesas, né, Nath? Isso, tenho certeza que vocês vão gostar. Confere aí. Bom, Fernanda, para superar o luto da perda de sua mãe, que participava ativamente de projetos sociais, resolveu criar o projeto Ana Vanzella, Uma Noite de Princesa, com o nome em homenagem à sua mãe. O projeto consiste em um baile de debutante para meninas que criaram uma carta falando do seu sonho de ter uma festa e que a família não teria condições de pagar. As 12 princesas do projeto Ana Vanzella tiveram uma aula de etiqueta com dicas super legais. Você sabia que quando chegamos em um local que tem várias pessoas, só precisamos cumprimentar os anfitriões e para os demais convidados podemos apenas acenar e dar um sorriso? E que quando espirramos nunca usamos a mão direita? Agora vamos falar com as meninas. A gente está aqui com as meninas agora e elas vão falar um pouquinho sobre a experiência que foi. Elas vão contar a história delas, de como elas estão participando desse projeto. Oi? Oi. Pode falar um pouquinho com a gente? Claro. Meu nome é Maria Eduarda, eu tenho 14 anos e esse projeto foi um sonho, né, realizado. Eu estava recém tinha mudado de colégio há pouco tempo e a professora me avisou que estava tendo esse projeto e eu fui... Escrevi a minha carta, né, como toda menina, e enviei. E eu, tipo, não tava acreditando que isso poderia se tornar realidade. Aí, Fernanda, melhor, fiquei com ele.
E aí ela pegou e me ligou. Ela disse que ela ia me ligar. Ela me ligou, aí eu fiquei, tipo, 2 horas no telefone, tipo, não é verdade. Aí depois eu acordei minha mãe, gritando lá, louca. E, eu, nossa, aí quando ela foi lá em casa, eu fiquei, tipo, nossa, é verdade isso que tá acontecendo. E é isso. E o que que tu escreveu na tua carta? Eu escrevi que era um sonho ter essa festa, né? Que eu gostaria muito de ganhar, que não ia ter condições da minha mãe pagar uma festa pra mim, sabe? E que era tudo pra mim, tipo, um sonho de desde pequena. Sempre falava, ah, eu quero meus 15 desse jeito, sempre. Isso. E tu? Meu nome é Thalissa, eu tenho 15 anos e eu tô muito feliz por esse evento que vai acontecer, né? Que é um sonho que toda menina tem, sua festa de 15 anos. E eu acredito que sonhos podem ser realizados, que realmente existem anjos da guarda que estão por aí, como a Fernanda. E como foi a notícia que tu recebeu? Quando tu ficou sabendo que tu ia participar do projeto, como é que foi? Qual foi a tua reação, teu sentimento? Eu não imaginei que isso ia acontecer, mas foi um sentimento que não tem explicação. Porque eu fiquei, nossa, isso vai acontecer, eu vou ganhar minha festa de 15 anos, que eu sempre sonhei. Nossa, fiquei muito emocionada. E o que teus pais acharam disso? Acharam legal, gostaram. Primeiro, eles não queriam que... eles ficaram com medo, né? Sim. Acharam que era mentira. Mas daí, uma amiga da Fernanda ligou falando que era o evento e tal. Falou com a minha mãe. Daí ela deixou. Daí ela marcou uma entrevista pra falar um pouco. E você, como foi? Foi muito legal, porque quando a professora chegou na sala, assim, chamando todos os alunos, eu pensei assim, meu Deus, o que é que eu fiz? Eu nunca fiz nada de errado na escola. Daí ela chegou e falou assim, todos os meninos que têm 15 anos, tá tendo um evento da Ana Fernanda Manzella, que é a mãe dela, a Ana, tava continuando, daí aconteceu o acidente, que é a mãe dela e tal. Daí eu peguei, tá, fui lá na rua, e daí ela começou a falar, daí eu comecei, meu Deus do céu, tomara que eu ganhe. Cheguei em casa feliz, daí eu cheguei, contei pra minha irmã, fui na igreja quando eu voltei, minha irmã tava, ela começando assim, a escrever, daí eu pensei, não, pode deixar que eu escrevo. Daí eu escrevi, no mesmo dia, daí no outro dia eu levei pra escola, na quinta ela já me ligou. Daí eu tava lavando louça, minha irmã tava na rua, daí ela atendeu o telefone, daí ela falou, alô, daí ela falou, Fernanda, quem fala? Daí minha irmã assim, Priscila, quem fala? Daí ela falou, Fernanda. Daí, quando ela falou Fernanda, eu saí correndo, tava lavando louça, larguei tudo e larguei correndo, fiquei lá na rua com ela. Daí ela falou, continuou falando lá. Foi isso? E por que que tu acha que tu foi uma das escolhidas? Ai, de um... sei lá, não sei expressar. Eu botei a história que eu queria ganhar a festa de 15 anos, porque eu sempre sonhei. E como a minha mãe faleceu, ela queria tanto que eu fizesse. Daí como ela tava tentando se aposentar pra fazer, e daí como ela faleceu, não deu pra ela fazer. Foi por isso. Então ela também vai ficar muito feliz, é uma homenagem muito show, que bom. E tu? Comigo foi diferente, porque... A patroa da minha mãe, ela é uma das ajudantes no projeto. Daí ela falou, conversou com todas as mulheres e a minha mãe chegou com essa oportunidade em casa. E daí, nossa, no momento que ela falou assim, se eu queria, eu falei que é claro que eu queria, que é um sonho. E daí eu comecei a chorar. Daí ela falou que eu não precisava chorar e tal. E daí ficou uns 2 dias. E daí, numa sexta-feira, ela chegou em casa e disse assim, a Fernanda vai vir aqui amanhã. E eu falei assim, que Fernanda? E daí ela disse assim, a do projeto dos 15 anos. Eu falei assim, sério? Nossa, daí a gente se abraçou, a gente começou a chorar. Ela perguntou se eu queria mesmo, a gente conversou bastante. E daí, quando a Fernanda foi lá em casa, foi muito emocionante. Porque ela falou que seria a primeira, que era muito importante para ela a participação de todas as meninas. Foi muito importante, foi muito emocionante. E para vocês, por que é tão importante ganhar uma festa de 15? O que vocês mais esperam, o que vocês acham mais importante desse momento?
Pra mim, é o momento de estar com as pessoas que a gente ama. Com a família, com os amigos. E as meninas, assim, praticamente a gente se conhece bem, assim, de antes do projeto. Então, é uma coisa que eu já convidaria. Se eu tivesse uma condição de fazer festa, eu já iria convidar elas pra fazer, pra ir, né? E agora eu vou ter a oportunidade de fazer junto com elas. É uma melhor ainda. E vocês podem deixar uma mensagem para as meninas que sonham em fazer uma festa de 15 anos? No meu caso, eu deixaria para elas nunca desistir do sonho dela, porque tudo que é sonho, todas as meninas têm, pode se realizar. Que elas nunca desistam mesmo dos sonhos, não só de ter a festa de 15 anos, mas de qualquer outro sonho. E que elas nunca percam a fé, porque a fé é muito importante para a gente seguir com os nossos sonhos. Eu queria falar para essas meninas também que sonhos podem ser realizados e que não é para elas desistir dos sonhos delas. Vocês queriam fazer um agradecimento a quem está ajudando e participando, se movendo a todo o evento? Eu quero agradecer a todo mundo que está ajudando a gente, eu e as meninas, e principalmente as madrinhas, os patrocinadores também, que isso é muito importante para a gente, porque, nossa, um sonho que está sendo realizado com um monte de gente que está ajudando, eu acho isso muito incrível, muito mesmo. É isso. Então tá, meninas, muito obrigada, que vocês tenham uma ótima festa, que vocês aproveitem e curtem esse momento único que vocês vão ter, tá bom? Pessoal, a gente chegou morta, né? Chegou a dar uma tonteirinha aqui. A gente passou o dia inteiro gravando, né? Foi bem cansativo, né? Mas foi bom. É, valeu a pena porque a gente aprendeu, né, com as gurias, porque... As aulas de etiqueta. É, a gente teve aula até de etiqueta, gente. Foi meio complicada, minha perna doeu bastante, né? Não é pra cruzar a perna errado, viu? É, a gente até aprendeu a cumprimentar as pessoas, foi bem show, né? Foi bem show, a bolsa sempre do lado esquerdo. É, o garfo também na mão esquerda. Isso aí. Então foi isso, foi muito legal. Espero que vocês tenham gostado da matéria. E é isso, o Designio termina aqui. Até mais, tchau!